Tudo pronto. Atenção. Oitada da partida para o sétimo páreo. Partida boa, ligeira aqui por dentro. Calidora grega tomou a ponta, driblou um corpo inteiro para Dali Tapajós correndo em segunda, avança por fora. Craque de Brigue corre em terceiro, Vlatier na brisa em quarto, lá por fora, Calício de Job corre em quinto, Real Charmoso corre na sexta colocação, Lady Grace em sétimo, oitavo e o Vento, último corre Tibetan. Passam da primeira para a segunda metade da grande curva e por dentro, Calidora Grega, a ponteira tem cabeça de vantagem para Dali Tapajós correndo em segundo, avança por fora, Vlatier na brisa e lá por fora, avança Real Charmoso com Calício de Job, contorna a curva de chegada e entram pela reta final, coladinha, cerca interna, a ponteira, Calidora Grega, tem meio corpo, um corpo inteiro para Dali Tapajós correndo em segundo, avançando por fora, Calixto de Job corre em terceiro, cá por fora, avança Vlatier na brise, a 300 do vencedor na ponta, Calidora Grega, é ponteiro, um corpo inteiro, um de luz de vantagem, cá por fora, Calixto de Job, passou para a segunda e tenta avançar por fora, lá por dentro, Dali Tapajós correndo em terceiro, Vlatier na brise em quarto, a 200 do vencedor na ponta, Calidora Grega, e tira mais, 2, 3, 4, cá por fora, Calixto de Job, passou para a segunda, cruza a faixa final. Primeiro para Calidora Grega, segundo para Calixto de Job. Depois Juventus, Vlatier na brisa, Lady Grace. Eu acho armoso, Dali Tapajós, craque de Birigui até agora, Tibetan. O resultado do sétimo páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para Calidora Grega. Beleza, tá aí o sétimo páreo, narração do Fernando Cury. Beleza, parabéns, Fernando. Você volta aí no décimo primeiro páreo, narrando a Amiga do Paranazão aí. Vamos lá com as colocações, Arthur, por gente.